Ricardo. Monarque com movimento de cabeça aqui por dentro. Atenção! Foi dada a partida para o oitavo páreo do programa. Vai tomando a ponta lá por fora, autêntico. Vai levando meio corpo de vantagem. Por dentro, Beating corre em segundo. Scott aparece em terceiro. Quick Hitting corre em quarto. Pulperia aparece lá por fora em quinto. Assim eles vão correndo na segunda metade da reta oposta, vão entrando pela variante. E Autêntico mantém dois copos de vantagem. Beating corre em segundo, lá por fora Quick Hitting. E por dentro Scott lutam pela terceira colocação, com Pulperia avançando lá por fora em quatro, buscando a terceira. Assim vão contornando a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Autêntico virou na frente, mantendo um corpo inteiro, um de luz de vantagem para Beating correndo em segundo, com Scott, que foi arrancado para fora, mais próximo em terceiro, vai buscando a segunda colocação, e lá por dentro vai se defendendo Autêntico, mantendo um corpo de luz de vantagem. Quick Hitting avança aqui por fora, também com Pulperia, e lá por dentro Scott, e Autêntico mantém a ponta, mantendo um corpo de luz de vantagem, cá por fora sempre ganhando terreno. Pulperia passou para segundo, tenta investir, vem agora tentar a primeira colocação, estão emparelhados, cruza a faixa final. Para mim, Pulperia no último pulo, mas vamos aguardar o placar. Pulperia, Autêntico. Um final emocionante de tirar o fôlego neste oitavo páreo. Parecia que... Na falta da vitória, Pulperia e Agli na Power Toy por Barujo, Aras Cruz de Pérez, de Golden Rosses, Marcelo Cardoso, Daniel Lopes. 8-6-4-2-3 para o em julgamento.